Thank you.
chegar no terminal. Todos os passageiros devem desembarcar. Pressione F6 para abrir as portas de saída. Atenção, os passageiros que irão embarcar agora entram pelas portas de saída também. Por isso, mantenha as portas abertas. Siga o GPS para completar a linha retornando ao ponto inicial. Caso não veja o GPS na sua tela, pressione F7 para exibi-lo. Take it.